O ex-ministro Luiz Henrique Mandetta organizou uma reunião do auto-intitulado Centro nesta quarta-feira em Brasília. São esperados representantes de partidos como MDB, PSDB, DEM, PV, Novo, Podemos, Cidadania e Solidariedade. A ideia do ex-ministro da Saúde é fazer uma análise da situação para 2022, olhando no olho. Mandetta disse que os possíveis participantes já estão vacinados contra a Covid e que o encontro será ao ar livre na casa, no quintal da casa de um amigo do DEM. Temos 1 minuto e meio, Fiuza. Ué, mas ao ar livre por quê? Ele no auge da primeira fase da pandemia, se aglomerou ali, fez uma festinha dentro do ministério quando estava saindo do cargo. Agora, isso mudou a literatura do Mandetta? Ô, Vitor, esse personagem, o que ele está fazendo agora, tragicamente, é o que ele sempre fez, né? Ele está fazendo política, não é isso? Reunião partidária, pensando em 2022. Ele sempre esteve pensando em 2022, ou enfim, né, na próxima oportunidade eleitoral. Só que isso é dramático, é trágico para um país, né, que, como o resto do mundo, entrou numa crise sanitária sem precedentes. E esse personagem, né? Esse que aparecia jogando sinuca, ele já fez diversos, né? Já teve diversos protagonismos dele em situações lamentáveis desse tipo, né? Nós já mostramos aqui, contradizendo as suas supostas diretrizes, né? Tragicamente, ele estava à frente da reação a essa situação. Nós acabamos de fazer uma entrevista que eu considero valiosa, com uma autoridade médica falando sobre o respeito às dúvidas na ciência, e foi tudo que esse personagem Mandetta não fez. Ele só tinha certezas, era o lockdown, que ele mesmo debochava com as ações dele, que ele nem se preocupou, porque teve uma que foi em bastidor, mas teve outra que foi diante das câmeras. Ele se abraçava, se beijava, ele estava nem aí. Então, é justamente, e falando em nome da ciência, né, sempre tinha esse bordão, a ciência, a gente está vendo que era um slogan político, né, e ele é justamente, como nós acabamos de ver, o anti-ciência.